volto agora novamente com o Alfredo Neto, que está lá no quartel do 2º Batalhão da Polícia Militar, porque na manhã desta sexta-feira, uma moto foi apreendida pela Polícia Militar após os militares do pelotão de trânsito cruzarem com o veículo lá na Avenida Antônio Trajano, perto da rodoviária. Qual foi o motivo, Alfredo, dessa apreensão? Infelizmente, Israel, um rapaz estava pilotando a moto, falando no celular, mandando um WhatsApp. Pelotão de trânsito pela Avenida Antônio Trajano acabou presenciando essa infração de trânsito e o condutor da moto precisou ser abordado para uma verificação e também uma notificação do que estava acontecendo. Nesse momento, foi pedido habilitação e documento da moto. Cadê a habilitação? Não tinha documento da moto. Também com problema. Aí não teve jeito, apreensão do veículo, condução para o pátio do Detran e multa efetuada para esse rapaz que pela segunda vez foi pego na mesma prática, falando ao celular, pilotando a moto e sem habilitação. Motocicleta essa, uma Honda CG Fan 150 de cor vermelha, que foi levada apreendida para o pátio do Detran. E só para complementar, Israel, tivemos também em Três Lagoas registrado um caso no finalzinho da manhã dessa segunda-feira, de lesão corporal. Dois homens acabaram brigando lá no bairro Jardim Glórias, quando um deles puxou a faca para o outro, acabaram ali trocando ameaças e ambos precisaram ser presos aí por lesão corporal e também por ameaça. Foram levados para a DEPAC, prestaram depoimento e vão responder em liberdade pelo crime de vias de fato. Israel, essas foram as ocorrências que tivemos de maior vulto. Qualquer coisa, voltamos em edição extraordinária ou qualquer informação pelo site JP News. Lá vai estar todas as informações das ocorrências policiais aqui de Três Lagoas. Israel.